galera, o canal Esposão voltou e olha só, temos novidade para vocês aí, ó. Lembra que eu tinha prometido aí, ó, explosão do barril de 200 litros? Então, o canal Esposão correu atrás com essa pandemia aí, com esses problemas mundiais aí, a gente não conseguiu o barrilzão grandão, mas a gente conseguiu, ó, dois dos grandes. Esse aqui, ó, pesadão, tá cheio de explosivo, esse aqui também tá cheio de explosivo. E olha, nós não estamos de brincadeira, nós viemos aqui para explodir. E olha só, para vocês ficarem felizes mesmo, nós vamos explodir, ó, aquela montanha lá, ó, todinha ela. Nós não vamos... vamos brincar não. Valeu, galera? E para vocês ficarem por dentro, essa bomba aqui, ó, é uma bomba que vocês já viram aí, é a bomba X. Nós andamos explodindo uma parecida, que era a bomba Yellow. Nós trouxemos essa bomba aqui, que é a Hércules, uma bomba muito potente. Trouxemos a Super 4, um foguete e a mais conhecida de vocês, a Armagedon. Essa bomba aqui, ó, você coloca lá e sai de perto, porque ela é bem forte. A gente vai explodir aquela montanha lá com essas bombas poderosas aí, beleza? E mais um recadinho, vocês estão curtindo o filme, né? Esquadrão das Galáxias aí, ó. Tá saindo aí, ó. Uma parte, outra parte, outra parte. Nós estamos bombando aí. Galera, se inscreve no canal e deixa seu like, hein? Se você gostou dos vídeos aí, ó. O filme, ó, é top. Beleza, galera? Não se perde aí, não, ó. Eu sou o Marcelo Moito e vocês estão no canal Explosão. Valeu? Vamos pra lá. Fala, galera, voltamos de novo, vocês viram de onde nós viemos e olha só, já chegamos aqui na montanha, lugar paradisíaco, bonito pra caramba, tem água bastante aqui para vocês pescar, fazer o que quiser aqui, mas hoje nós estamos aqui, ó, para explodir o Armagedon. Essa bomba aqui, a gente vai fazer uns testes e vamos ver o que vai acontecer. Vamos começar com essa belezinha aqui e eu acredito que vai dar um resultado bom. Valeu, galera. Não sei o que vai acontecer, não. Mas eu sei que canal explosão é explosão para toda a área. Vamos lá agora. Eu vou acender, enfiar o bicho e vocês vão assistir. Beleza? Fala, galera, olha só o que aconteceu com o bichão aí, ó. Ó, Armagedon, ó, não deixa pra brincadeira não, ó. Ó o barricão, ó, virou um montão de pedação. Beleza, ó. Agora nós vamos explodir mais umas bombas pra vocês. Valeu? E ainda tem mais uma barriga. Agora vou mostrar pra vocês aí, ó, uma novidade. A bomba X. E ela é muito top, ó, vocês vão adorar. Ó, a bichinha, ó, é potente, é bem legal. Beleza, galera? Vocês vão adorar. Vamos acender esse bicho agora, sem muita conversa. Bora lá. Aí, agora, ó, é a Super B4. Beleza? Super B4 na parada. Isso aqui, ó, é bem forte, vamos ver o que isso vai dar. Com certeza vai dar uma boa explosão. Valeu, gente. Bora lá. Morri! Aí, galera, ó, mais um. Agora é hora, ó, de explodir mais um barrilzão desse aqui. Afinal de contas, ó, canal de explosão promete e cumpre. Beleza? Esse aqui, ó, vai ficar igual esse aqui, ó, todo detonado, ó. Beleza? Vai ficar igualzinho. Lembrando, gente, ó, não faça isso em casa, hein? Canal de explosão, ó, é preparado. Somos peritos na parada, valeu, galera? Tudo feito, ó, em ambiente seguro, preparado, controlado. Com a equipe do bombeiro, tudo direitinho, beleza? Morri! Não faça assim, cara. Deixa que o canal de explosão faz pra vocês. E um, dois, três.
3 e... Aí, agora, ó, é hora da bomba Hércules, beleza? Essa bomba aí, ó, é uma bomba top, a nível canal explosão. E vamos fechar com chave de ouro. Essa daqui vocês vão ver a bola de fogo que vai dar, beleza? Vamos lá, é agora. Beleza, gente, como prometido, explodimos a barrica, explodimos a bomba Yellow, explodimos a bomba X, a bomba Erco, nós explodimos um montão, Armagedon. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no meu canal. Não esqueça de se inscrever no canal, estou aqui com o William Bolt na parada, como sempre, dando uma moral para o nosso canal crescer. E você pode nos ajudar, sabe como? Deixando seu comentário, se inscrevendo no canal. E ativando aquele sininho lá, ó. O YouTube tá sempre lá, ó, divulgando ele. Valeu, gente. Faz de tudo pra nós. O vídeo vocês vão adorar. A gente sempre teve muita bomba. Valeu. Até o próximo vídeo. E tudo controlado, hein? Tudo feito, controlado, com segurança. Não é não? Isso aí. Então, junto, até o próximo vídeo. Valeu. Valeu.